Eu tenho uma teoria que todo mundo tem um amor colegial. Não necessariamente você conheceu essa pessoa na escola, mas na época que o mundo era mais fácil e enfim. Eu compus uma música que fala sobre o reencontro de um amor antigo e como se tudo tivesse dado certo e essas pessoas voltem a se amar. Eu escuto o seu coração, mesmo longe eu sei que ainda gosta de ouvir minhas canções. Você sabe que são todas nossas. Eu ouvi o teu chamado, a quilômetros ouço teus passos. Eu não planejava, mas à noite sempre desejava sim. Me beija com aquele ar adolescente. Me sente, eu sei que é só você que me entende. Me olha como se eu tivesse 17 anos. Me guarda como você teve que aprender errando.